O dia começou com grandes volumes de chuva na capital. Só no bairro Navegantes foram registrados mais de 13 milímetros até as 8 da manhã. O acumulado do dia, em alguns bairros, pode chegar a 30 milímetros de acordo com a Defesa Civil. Foi e vai ser assim nesta terça-feira de muita chuva no território gaúcho. O mau tempo só deve cessar no fim da noite. Até lá, segue o risco de granizo, vendaval, descargas elétricas e acumulados acima da média por todo o estado. Não há previsão de queda de temperaturas. Em Porto Alegre, fez 15 graus esta manhã e à tarde faz 23 graus. Os termômetros variam menos em Santa Maria, entre 14 e 19 graus. E em Santo Ângelo, faz mínima de 19 e máxima de 23 graus. Manhã de estações fechadas por causa de problemas técnicos na Transurb e muitos transtornos. As operações já estavam lentas logo no início da manhã. Às 7 horas e 50 minutos, a Transurb começou a fechar as portas de todas as estações na linha entre Novo Hamburgo e Porto Alegre. Um raio teria atingido a rede elétrica, causando danos em um trem que parou perto da estação Fátima, em Canoas. Muita gente buscou as paradas dos ônibus que passavam lotados. Outros tiveram que desistir do trajeto. Estou falando com a minha supervisora aqui sobre isso. Ela disse que está ciente que não tem problema, mas me causou transtorno, né? Pedi um dia de venda. Mesmo com as estações fechadas, passageiros ficaram dentro dos trens que estavam sem energia para chegar à próxima estação por horas. Um grupo que embarcou na estação Niterói acabou sendo rebocado de volta. A gente estava indo para a estação Fátima, nós nem chegamos na estação Fátima, porque não conseguimos descer. A gente não desceu, não pôde descer. Para o fim, o pessoal já queria se atirar e sair pelo trilho mesmo. Ninguém aguentava mais ficar parado lá dentro, né? Segundo a Transurb, as estações estarão fechadas e a circulação interrompida até que o problema seja resolvido.